Olá, queridos diocesanos e diocesanas! Fique agora por dentro do que acontece em nossa igreja particular. Está acontecendo em Aparecida a edição de número 61 da Assembleia Geral da CNBB. A programação vai até o dia 19 de abril. O tema central deste ano, que conta com a presença de mais de 400 bispos, é a realidade da igreja no Brasil e a atualização de suas diretrizes gerais da ação evangelizadora, com três temas prioritários: Sínodo dos Bispos, Jubileu 2025 e Juventude. Também serão tratados outros assuntos necessários. Somos convidados a nos unirmos em oração pelos nossos pastores para que eles possam ser conduzidos pelo Espírito Santo para tomarem as decisões mais apropriadas para a nossa realidade pastoral no Brasil. A Catedral São Dimas está celebrando a Semana de seu Padroeiro. A programação vai até este domingo, dia 14, hoje, sexta-feira, dia 12, e amanhã, sábado, dia 13, tem missa às 19h30. No domingo, dia da festa, procissão às 19h e missa às 19h30. E nesses dias, após a missa, haverá venda de bolinho, pastel e refri. Vale a pena participar. E a Paróquia Santa Luzia realiza neste domingo o Encontro Jovens de Fé, com a presença dos irmãos consagrados da Fraternidade São João Paulo II. Será a partir das 8 na Comunidade Magnífica. Jovem, não perca esta oportunidade. Para mais notícias, acesse nosso site ou baixe nosso aplicativo. Bom final de semana, se cuidem, até mais, tchau, tchau!